Então, pessoal, novamente, né, a gente vai falar nesse primeiro momento sobre processo de ensino e aprendizagem em educação à distância. Primeiro, quero deixar claro que o nosso objetivo não é exaurir todo esse conteúdo, que é um conteúdo complexo, abrangente, inclusive existem licenciaturas, né, em várias disciplinas didáticas sobre o tema. É uma pesquisa, é uma área que vem ainda crescendo muito, muita pesquisa nova, novos termos vêm surgindo. Então, o nosso objetivo não é exaurir todo o conteúdo, mas sim apresentar o que a gente acredita ser um bom ensino e aprendizagem na educação à distância. Quero dar uma boa noite aqui a todos: Daniel, Leonardo, Kellyanne, professor Ailton, professor Willis, sejam todos muito bem-vindos. Então, pessoal, esse será o nosso tema. A minha tela já está compartilhada para vocês. A gente vai trabalhar com, primeiro falando, resgatando aquela primeira, na nossa primeira apresentação, né, que a gente fez, né, um paralelo sobre as tecnologias e sobre as abordagens pedagógicas. Depois a gente vai comentar justamente de um material que está nesta unidade para vocês, que é um artigo em uma live do mesmo professor do artigo sobre esse princípio de educação online, que é super interessante. A gente vai mostrar aqui para vocês, mas leiam e assistam a aula, porque ele vai aprofundar justamente cada um desses princípios. A gente vai dar uma ênfase em relação com o quão é importante a questão da interação na educação à distância, onde é que as pessoas às vezes esquecem, né, que é simplesmente educação à distância, é simplesmente só jogar conteúdo, mas interação é muito importante. E uma teoria, que é uma das principais teorias utilizadas sobre na educação à distância, que é a teoria da distância transacional. Então, pessoal, resgatando lá na nossa primeira apresentação, queria que vocês lembrassem que é muito importante que a gente recorde que a educação à distância não é a mesma desde o seu início. Ela evoluiu nas suas tecnologias da mesma forma como evoluiu nas suas abordagens pedagógicas. Então, lá no início da educação à distância, né, que algumas pessoas colocam a educação à distância, de fato, iniciou lá nas cartas, era o meio, né, a mídia cartas era a forma com que as pessoas interagiam. Logicamente, demorava-se muito, né, em relação, por exemplo, às cartas. Então, as abordagens pedagógicas eram muito restritas. Então, surge a televisão, surge o rádio, e nova uma abordagem baseada na massificação do conteúdo, ou seja, produziam cursos fechados, muito bem determinados, e massificava para todo o público. Não havia uma personalização, não havia como ter uma interação com as pessoas. Então, logicamente, devido a essa limitação tecnológica, acaba-se, né, que as abordagens behaviorísticas cognitivas, né, que são as abordagens mais instrucionistas, onde é que muita gente ficou com o preconceito da educação à distância devido a essa abordagem, né, que era simplesmente jogar conteúdo, muito focado no conteúdo, era também devido principalmente a uma limitação tecnológica. E aí surge a internet, surge os ambientes virtuais de aprendizagem, como o Moodle, que é nossa formação da educação à distância. Vocês vão dominar muito bem essa ferramenta. E o que acontece? Permite que você consiga interagir com o seu aluno. Então, a partir dessa interação mais rápida, também abordagens pedagógicas como a construtivista é permitida, é possível. Então surge essas novas abordagens, né, como a construtivista. E aí vem justamente essa grande revolução que todos nós estamos acompanhando e ainda conhecendo, aprendendo com ela, é justamente as redes sociais. E então você começa a pensar também o poder da rede, desse grupo auto-organizado, onde é que as pessoas debatem, criam de fato os conhecimentos em rede, inclusive dispositivos que não são humanos também armazenam conhecimento, como a inteligência artificial. Então surge também essas novas abordagens que a gente chamaria de conectivista. Então, lembrando disso, também é muito importante lembrar, eu perceber e refletir que só ter um computador não significa
que há uma interação entre as pessoas. Você pode usar o computador, por exemplo, numa abordagem justamente instrucionista, como os nossos pedagogos tiver aqui, né, a famosa máquina de ensinar do Skinner, né? Então você tem, sim, você pode usar simplesmente um computador, onde é que você pode disponibilizar vários conteúdos para o seu aluno, por exemplo, num ambiente virtual de aprendizagem, não ter nenhuma interação e colocar conteúdos, colocar videoaulas gravadas e colocar um questionário automatizado. Então, isso é uma forma também, uma abordagem, usando justamente internet e computador. Mas o computador, né, essa revolução, também você pode usar de várias formas. Por exemplo, o computador para você criar conteúdos. Então, aí você, como no momento onde é que você permite com que estimula que os seus alunos criem conteúdos, você começa a trabalhar com abordagens mais construtivistas, por exemplo, baseadas no Piaget e no Popper. Mas também você pode usar justamente o computador para interagir melhor com seus alunos, inclusive redes sociais. E aí, por exemplo, nesse momento a gente está aqui no YouTube interagindo com vocês. Eu estou acompanhando aqui vocês no chat, né? Vocês podem fazer algumas perguntas, então a gente está no momento de interação. E essas abordagens que a gente utiliza, né? Muita interação, a produção, a construção do conhecimento é a partir dessa interação. A gente pode, por exemplo, utilizar abordagens baseadas, por exemplo, sócio-construtivistas com o do Vygotsky. E aí, uma coisa para a gente pensar, né? Esse slide eu trouxe também lá na nossa primeira apresentação. Lembrando que o Fórum Econômico, pessoal, ele não previu a pandemia, lógico, mas o que acontece? Ele previa que em 2020, quais eram as habilidades e competências que eram necessárias para os profissionais dessa década, né? Então, resolução de problemas complexos, pensamento crítico, criatividade, trabalhar com pessoas, coordenar outras pessoas, enfim. Vejam que, voltando para aquele último slide que a gente estava aqui trabalhando, quais dessas abordagens aqui, pessoal, a gente consegue desenvolver essas habilidades e competências? Qual a sua abordagem como professor você consegue, de fato, trabalhar essas habilidades e competências que é esperado desse novo século, desses problemas complexos. Então, para vocês refletirem. E aí, pessoal, este artigo, junto com uma webinar do próprio autor que explica esses princípios de forma bem detalhada, está disponível no conteúdo do material de vocês, certo, pessoal? Lá, não deixem de ler, não deixem de assistir, é muito rico. E o que acontece? A partir dessa nova revolução, né, da internet, da interação, do conectivismo, também surge, né, um movimento que o pessoal chama de cybercultura. E aí essa cybercultura, né, também modifica como as pessoas estão se relacionando, se envolvendo com a questão da educação. E aí o autor desse artigo, ele traz esses 8 princípios que é super interessante em relação como você também pode trabalhar com a educação à distância, né? E aí ele tenta diferenciar chamando de educação online. Mas não se preocupe, você pode chamar assim também de educação à distância. Ele só tenta diferenciar para que o nome educação à distância, o pessoal tenha ainda aquele preconceito, né, da questão mais instrucionista. Então vamos lá aos nossos 8 princípios que ele coloca aqui para que vocês abram a cabeça, que são outras formas de você conseguir abordar justamente o conteúdo, mesmo que seja na educação à distância. Então, o primeiro princípio ele coloca, né? O conhecimento, pessoal, cada vez mais está constatado que o conhecimento, ele não é uma obra fechada, ele não é um conhecimento que é imutável, estático, e sim conhecimento pensando que ele é conhecimento aberto, como obra aberta. O que acontece? Para você estimular esse tipo de coisa, você tem que estimular o seu aluno pesquisar, criar, produzir, justamente com várias ferramentas autorais, como, por exemplo, vocês estão trabalhando com a página no Moodle. Então, criar páginas no Moodle é um trabalho autoral. Outra questão que que ele coloca é justamente a curadoria de conteúdos online. Existe muito material, pessoal, muito material produzido de qualidade em repositórios.
Por exemplo, tem um repositório que eu trabalho desde 2015, que se chama Proedu, proedu.rnp.br. Quem não conhecer, entra lá. É um repositório da CETEC, onde é que tem vários materiais da educação profissional lá disponíveis de forma gratuita. Então, é uma forma também que você tentar sempre procurar atualizar seu material é o que a gente chama de curadoria. Você pesquisar esses materiais em repositórios, no próprio Google, ficar, ter plena consciência em relação, por exemplo, aos direitos autorais também, certo, pessoal? Sempre se lembre disso. E aí, quando você faz essa curadoria do material, é importante que vocês também criem um roteiro de como você deve trabalhar com esse material. Então, por exemplo, se você organiza, tem uma boa página organizada no Moodle, também serve, sim, como um roteiro. Outra questão, pessoal, você não precisa se limitar que apenas ao Moodle. Por exemplo, neste momento, nós estamos utilizando o YouTube para fazer essa transmissão porque a gente acha mais interessante a transmissão no YouTube do que apenas ficar utilizando os fóruns de dúvidas, por exemplo, lá no Moodle. O que ocorre? Também você poderia utilizar o Google Meet para que você consiga ter uma interação mais rica com seus alunos. Então, você não precisa se prender só a um único ambiente. Outra questão, pessoal, estimular a produção de conteúdos em grupo, de forma colaborativa. Justamente os problemas complexos são necessários cada vez mais grupos, inclusive grupos com diversidade, para a resolução. Então, você estimular esse tipo de prática já desde o início, certo, pessoal? Aqui, consequentemente, nesse princípio 5, né, a gente estimular muito a conversação, a interatividade, eu vou falar um pouquinho mais à frente, estimular justamente também atividades autorais, sempre estimular que o aluno, você gera dúvidas ao aluno, estimular debates também lá nos fóruns, por exemplo, e uma avaliação baseada em competências formativa de forma colaborativa, principalmente trabalhando, por exemplo, com projetos. Ou seja, produzir uma página no Moodle é um projeto. Não simplesmente, pessoal, só trabalhar com questionários. Vocês têm como estimular justamente coisas mais interessantes. Outra questão, pessoal, quando vocês forem abordar o conteúdo, é muito interessante esse quadradinho, onde é que ele mostra que o conhecimento, ele tem três faces, né? O conhecimento não é só o conteúdo por si, né? Apenas o conteúdo, né? É só o saber o que é aquilo. Mas sim também, por exemplo, saber aplicar aquele conhecimento, e melhor do que isso, pessoal, o porquê daquele conhecimento, qual é o problema na sua comunidade, no seu contexto, que eu consigo resolver utilizando aquele conhecimento, aplicando de fato aquele conhecimento. Então, por que de aprender aquilo? Então, pessoal, é muito importante que a gente saia. A gente não se limite apenas a jogar conteúdo no aspecto construtivista ou instrucionista, né? Mas sim, de fato, aplicar e como a gente pode utilizar aquele conteúdo num contexto e como resolver problemas da sua comunidade. Isso é muito importante. Uma dica que eu dou, pessoal, para a gente fazer com que o curso não fique muito conteudista quando vocês forem construir os seus cursos na educação à distância, primeiro, definir de forma muito clara os seus objetivos de aprendizagem. Opa! Tiago, alguns alunos, na verdade alunas, estão reclamando da imagem estar embaçada. Deixa eu dar uma sugestão. Deixa a tela totalmente em screen. Sim. Ok. Beleza, vê se melhora. Vou tentar aqui aumentar um pouquinho também. Pronto. Show de bola, valeu. Ok. Então, pessoal, para que a disciplina de vocês não... Uma dica que eu dou, por uma experiência pessoal, é que quando vocês forem construir seu curso, é muito importante, pessoal, que vocês definam seus objetivos. O que é que você pretende fazer com aquela disciplina? O que é que você quer, né? O que é que você espera que os alunos, ao final daquela unidade didática, o que é que eles aprendam, evoluam, sejam capazes de fazer? É uma atitude, é uma ação, é uma atividade, enfim. Uma vez que você definiu muito bem seus objetivos de aprendizagem, de forma muito precisa, né? De preferência, é interessante que vocês
ao invés de pensar nos conteúdos, pensem em atividades. Quais são as atividades que você espera que o seu aluno desenvolva, que sejam capazes de conseguir desenvolver aquelas habilidades e competências definidas que vocês definiram lá atrás? E uma vez que você definiu os seus objetivos de aprendizagem, uma vez que você definiu suas atividades, aí você vai selecionar ou criar os conteúdos mais adequados para que você consiga fazer essa ponte aqui entre atividades e objetivos de aprendizagem. Isso é uma dica pessoal minha, pessoal. Que se vocês fizerem isso, vocês vão perceber que os cursos de vocês vão ficar menos instrucionistas, não tão lotados assim de conteúdos, e os alunos vão conseguir fazer um trabalho mais ativo. Vocês vão desenvolver atividades que vai gerar uma aprendizagem mais significativa. E aí, em relação à interação, eu queria chamar a atenção de um livro. Esse livro aqui é um clássico, certo, pessoal? Da educação à distância, desse autor aqui, o Michael Moore. Eu vou destacar três trechos para mostrar como cientificamente, pessoal, é marca e comprovado. A educação à distância é muito importante ter interação. Então, aqui eu vou ler. O desenvolvimento da presença no ambiente online é essencial para a aprendizagem e ocorra para que os alunos só persistam, ou seja, o inverso, né, da evasão. Então, pessoal, o sentimento de presencialidade no ambiente é muito importante. E como é que a gente desenvolve esse sentimento de presencialidade, né? Essa percepção de presença? Com interação. A interação está relacionada à percepção da presença do aluno, que é um preditor de satisfação do aluno em ambientes mediados por computador. Então, pessoal, só jogar conteúdo não é o suficiente caso o seu objetivo seja justamente trazer uma experiência educacional muito importante, satisfatória para o seu aluno. E mais, altos níveis de satisfação de aprendizagem do aluno estão diretamente relacionados a interações oportunas, seja com professores, seja com colegas, seja com o ambiente de aprendizagem. Ou seja, pessoal, interação não necessariamente é só entre professor e aluno. Você estimular interação, por exemplo, trabalhos em grupos, correção entre pares, é uma forma de interação. Inclusive, nos cursos que eu faço de produção de material didático, eu trabalho muito com trabalho justamente produção em grupos. E o pessoal acha muito interessante, justamente até para conhecer outros colegas. Outro artigo que mostra justamente a questão de interatividade é um artigo do professor João Matar, onde é que ele fez justamente uma pesquisa que mostrava quais eram os principais fatores de evasão do aluno na educação à distância. Está aqui o QR Code para ir direto para esse artigo. E olha só, das variáveis que ele considerava endógenas, né, que são as como se fosse uma motivação interna, olha só aqui, novamente, interatividade no AVA. Quando, pessoal, você não tem a interatividade com os seus alunos, o aluno faz uma pergunta no fórum e você passa duas semanas sem responder, ele se sente largado. Ele não se sente escutado, visto. Isso é um dos piores sentimentos que o aluno da educação à distância, justamente por não estar presente, não ver o rosto do professor, né, perde. Lembrando também, pessoal, que já existem pesquisas que mostram que essa falta de ver o rosto, né, das pessoas presencialmente acaba levando as pessoas a se tornarem muito ríspidas nas respostas. Então, é muito importante que vocês tenham um cuidado, um zelo, um carinho na forma como vocês vão falar, justamente para não parecer muito ríspido ao seu aluno e achar que ele está brigando. Principalmente, pessoal, nesse momento de pandemia, né? Como dizia um meme, né? Seja bom com as pessoas, né? Tá todo mundo, ninguém está tão bem assim, né?
Pessoal, e aí outra teoria que ainda justifica mais ainda, eu espero que vocês acreditem de todo o coração que a interatividade é importante, é essa teoria aqui do próprio Michael Moore chamada distância transacional. O que é a distância transacional? É uma distância que ocorre justamente na educação à distância devido à falta, vamos dizer assim, a dificuldade de comunicação e uma dificuldade psicológica de você não estar próximo ao outro fisicamente. Então, essa distância transacional você consegue diminuir a partir do diálogo. Quanto mais interatividade, menor essa distância transacional. Quando os cursos são mais flexíveis, ou seja, quando você tem aquele curso fechado, todo certinho, que não existe flexibilidade de nada, você só chega lá, vê o conteúdo, faz o questionário. Quando são cursos muito estruturados, ele aumenta a distância transacional. E estes cursos também muito estruturados são aqueles cursos que acaba que o aluno tem uma maior autonomia. Então, a maior autonomia, um curso com maior autonomia, que representa o quê? No caso, auto-instrucionais, os cursos que dependem da independência, da autonomia dos alunos, aumenta-se também a distância transacional, justamente porque você não espera interação. E aí, pessoal, eu vou resgatar novamente um slide que a gente falou na unidade anterior, né? Justamente a diferença entre a educação à distância e a educação aberta à distância. Só lembrando para vocês que a educação aberta à distância, que é essa siglazinha com esse A maiúsculo, certo? É diferente da EAD, que tem uma legislação própria. É quando o aluno escolhe os módulos que vai cursar no seu tempo e na hora que ele quiser, certo? Então, essa educação à distância, o melhor representante são justamente os cursos que a gente chama dos cursos MOOCs, os cursos abertos, massivos, online. E olha só, pessoal, como eu falei, né, existem várias ferramentas dos cursos MOOCs, só lembrando para vocês, os cursos MOOCs são aqueles cursos que são fechados, são disponibilizados conteúdos, inclusive com muita qualidade, sim, mas não dá um suporte pedagógico para este aluno, certo, pessoal? E o que ocorre? Para vocês terem ideia, a falta dessa interatividade faz com que seja a evasão, em média, desses cursos, é de 75% a 95%, pessoal. Então, vocês vejam como interação é importante. Os cursos MOOCs, justamente esses que não têm suporte pedagógico, chega a ter uma evasão dessa ordem de grandeza. Agora, veja. Se você tem um curso MOOC que existe de 100 mil inscritos, se você tiver 5% só dos alunos que terminaram, ainda você vai ter 5 mil alunos que terminaram. Então, os cursos MOOCs também têm suas vantagens. Por exemplo, não sei se vocês sabem, mas a gente fez, no início da pandemia, o Campus Zona Leste, 4 webinars sobre temas em geral, sobre educação à distância, cursos MOOCs, pandemia, enfim. E tem um curso, tem uma webinar, vocês entram lá no canal do IFRN Zona Leste, depois eu vou mandar o link lá para vocês no fórum. A gente chamou uma colega nossa do IFRS, a Júlia, onde é que ela fez vários pequenos cursos MOOCs, cursos FIC, cadastrado como cursos de extensão. Então, eram cursos FIC de extensão, onde é que ela chegou a ter 1 milhão de inscritos. E depois, por nossa surpresa, a gente não sabia, esses cursos FIC de extensão, eles geram um pequeno recurso em cada aluno cadastrado. Então, por mais que seja, não sei, eu não sei o número, mas chutando, uns 100 avos, mas quando você coloca na magnitude de 1 milhão, você gera alguma receita para a instituição. Então, os cursos MOOCs, eles não são de todo mal. Eles têm várias finalidades. Quando você quer, por exemplo, disponibilizar conteúdo de qualidade para um alunato que ele é extremamente autônomo, ele é autodidata, eles são ótimos. Inclusive, eu faço cursos, vários cursos MOOCs também, e são excelentes. Agora, pessoal,
para você ter uma qualidade, para você garantir uma qualidade, para que você evite a evasão, para que você, de fato, estimule que o aluno construa conhecimento e, principalmente, habilidades e competências mais alto níveis, vamos dizer assim, numa hierarquia como avaliação, criação, criticidade, criatividade, é muito importante, pessoal, que vocês tenham suporte pedagógico, que vocês interajam com seus alunos, certo? Então, ó, para concluir, né, só para fechar aqui minha apresentação, e fechando minha apresentação, a gente viu, né, relembrou, né, que as abordagens pedagógicas estão muito relacionadas às tecnologias que você utiliza, né? E a educação à distância evoluiu também a partir da evolução das tecnologias. A gente viu que existe hoje, né, não só a educação à distância instrucionista, né, mas também existem várias abordagens e uma delas é justamente ele coloca como esses princípios da educação online, que é o material que vocês estão lá. A gente percebeu também que a interação é muito importante para a gente fazer, de fato, uma educação à distância com qualidade. Porque se você simplesmente colocar o material lá em um questionário, você vai estar fazendo mais uma educação à distância aberta. Certo, pessoal? E aí a gente viu também que existem várias teorias, vários artigos científicos que mostram, né, comprovam que, de fato, a interatividade é muito importante. Então, e uma delas é justamente essa questão da distância transacional. E aí, agora eu passo para o meu